Dear society, you've always told me that I am not good enough, that to be truly happy, I should plaster my face with chemicals, but not too much, just enough to deceive. We Are Enough is my open letter to society, where I'm calling out all the stereotypes, all the labels, all the hypocrisy that girls have to face on a daily basis. The media paints this image of this perfect girl, how we should look, what we should do, how we should act. And so I really wanted to make a video that, you know, brings awareness about what girls have to go through, and basically saying that we are enough and we need to have that self-love. We shouldn't look for that acceptance from society or from anyone else. As soon as I had the idea for this video, I knew that I wanted to use my face as a canvas, just because obviously as little girls we need to accept the way that we look, and that's something we have insecurities about. And so I really wanted to use my face as a canvas to tell this message. It started off with drawing storyboards for the video, and I drew pages and pages of storyboards. And then after that I began implementing the artwork on my face. And so it was a process of doing the artwork, taking the pictures and the frames, and then erasing the artwork, and then doing it all over again. My message is just that, you know, we really need to reach that self-acceptance on our own. And I think everyone needs to have a role in empowering women in any country that they're in. This has to be a group effort, a worldwide effort, because I feel like we still have a lot to go to reach the place where we should be. Essa ideia de falar sobre xenofobia foi muito fácil porque eu sou um nordestino que mora no Rio de Janeiro. Quando eu vi que os temas do vídeo eram imigração, inclusão social, xenofobia, pum! Nordeste, seca, falta d'água. No Rio eles têm muita mania de chamar de Paraíba. E como eu sempre faço nos meus vídeos no YouTube, eu faço piada de tudo. Eu sou brasileiro. I don't like soccer, even samba. Quando o povo fala de Brasil, já penso que é isso. Já penso que é futebol e samba logo. Eu hoje... Incentivo o cessar com parada de xenofobia, porque isso ainda tem muito lá no Rio de Janeiro. E o estado que eu moro hoje, o Rio de Janeiro, ele ficou conhecido no país todo pelos filmes. Os filmes que falam sobre o tráfico, sobre o crime. Aí, quem não é do Rio, quando conhece alguém do Rio, pensa logo que é bandido. E as pessoas não levam a sério. Elas acham, ah, é brincadeira, aqui pode, também entre amigos. Mas assim, eu não acho graça. Nunca gostei de piadas envolvendo nenhum tipo de preconceito. E é essa a mensagem que eu tenho pra passar também. Tu mora onde mesmo? Eu moro no Rio. Toma. Pode levar tudo. Ih, pra que isso aí? Guarda isso aí. E eu fiquei incomodado porque isso foi uma mudança só de uma região do país pra outra região do mesmo país. Imagina o povo que se muda de um país pra outro. Meu Deus do céu.